Bom dia, estamos chegando. Aqui pela Rádio Gaúcha, tua companhia, tudo o que você precisa para começar o dia bem informado. Temperaturas altas, especialmente agora pela manhã. Para quem está se deslocando aqui pela região, vamos às informações do trânsito. Esse mercado de luxo chegou em Porto Alegre, não tinha. Essas lojas escolhem muito bem as cidades para estarem. Fim de tarde, daqui a pouco tem um baita jogo na noite de futebol na Gaúcha. As equipes na sequência vão deixar a concentração rumando para o estádio para mais clássico. Apito árbitro e a Gaúcha é a tua companhia nesse clássico que vai ser demais. Gaúcha, a tua companhia, a tua voz.